Deixa eu trazer agora uma informação para a cidade de Monte Oreb. Por sinal, uma boa notícia para a cidade de Monte Oreb. Nós já trazíamos ontem, na edição do programa, que a cidade de Monte Oreb foi homenageada em um evento a nível nacional. Evento que aconteceu em Brasília, que homenageou os municípios brasileiros que realizam importantes investimentos na educação. Um evento bastante prestigiado por lideranças políticas e diversas autoridades do Brasil no Distrito Federal, em Brasília, no dia 28 de novembro, portanto, nesta terça-feira. O prefeito Marcos Heron recebeu o prêmio Ulisses Guimarães de Educação Escola do Futuro, Boas Práticas em Gestão Municipal. O prefeito Marcos Heron conversa com a gente a partir de agora e comemora o título recebido em nome do município de Monte Oreb pelos investimentos realizados na cidade educadora. Seja bem-vindo, prefeito Marcos Heron. Olá, meus cumprimentos a você, Zé Neto, cumprimentar, abraçar a Peterson, aos ouvintes da TV e rádio Diário do Sertão, passando nesse instante, Zé, com muita alegria, prazer de que no dia de ontem nós recebemos em Brasília essa importante premiação, bastante prestigiada por várias autoridades do país, onde Monte Oreb concorreu com várias cidades do Brasil e ficou entre as 5 melhores com o 3º lugar nessa premiação que é referência em educação, que é exatamente o prêmio Ulisses Guimarães de Educação, Escola do Futuro, Boas Práticas em Gestão Municipal, Maguito Vilela. Para a gente é uma alegria muito grande, Zé. Monte Oreb que irá completar 62 anos de emancipação política, tendo muito o que comemorar. Nossa educação que cresce a cada dia e que se referencia a nível de Brasil, rompendo fronteiras. Para a gente é um orgulho. E aí dividimos essa alegria, essa honraria com toda a nossa população orebense, com toda a equipe gestora, com todos que fazem a educação do nosso município, com a Câmara de Vereadores, porque nada disso seria possível se não fosse essa harmonia, essa parceria institucional, porém com a independência. Para a gente é uma alegria imensa poder receber esse prêmio e dividir com a nossa população orebense. A educação se faz de um coletivo. Monte Oreb que segue no rumo certo. Nada vence o trabalho na direção de Deus. Avante, Monte Oreb!